Mais uma vitória em cima de Esparta. Mais uma guerra causada por motivos de medo e vaidade. Cale-se, Herádia. Opiniões de mulheres nunca serão aceitas em tempos de guerra. Bom, pelo menos com a guerra ganhamos escravos. Eis o escravo, senhor. Leve-o para o calabouço e depois para suas atividades diárias. Escravo, escravo, ordeno que você venha até mim. O que foi, minha senhora? Você está muito ferido, não pode trabalhar assim. É tão bom ver que existem pessoas boas em Atenas. Muito obrigado, senhora. Pode ir, escravo. Acabou a uva. Escravo, não pega mais. Senhor. Seu meu vestido. Deixa eu te contar. Senta aqui. Você não sabe o que aconteceu? Me conta. Regina, você estava certa. Ah, não acredito. Bem que você disse para ele não ir lá. Você sabe que isso é arriscado, né? Sei. Tário pode descobrir. Espero que isso acabe por aqui, tá sabendo? Tudo bem. Tales? Olá, Aaron. O que você quer? Herádia não é uma boa mulher para você. Herádia? A senhora? Você não percebe o risco que está passando? Não se preocupe. Além do mais, nada pode acontecer entre um escravo e uma senhora. Existe tanta mulher interessante por aqui. Thales me ignorou, se tocou pela Herádia. Mas você sabe como você é proibido, ela tem poder. Mas eu sou uma espartana, ele é espartano, não combina. Mas você tem que entender que o amor dele é ela. Entenda que a grande paixão dele é ela. Não aceito, eu sou uma espartana, e espartana luta pelo que é assim. Ele é meu direito, eu vou lutar por ele. Vou me vingar. Larissa. Você sabe tudo o que acontece naquela casa. E o que você sabe sobre mim, afinal? Se você não me contar tudo o que acontece lá, eu vou falar tudo o que eu sei sobre você. E o que você sabe? Recado está dado. O que será que ela sabe sobre mim, afinal? Meu Deus, e agora? Tô perdida. Por favor, não conte que ela sabe sobre mim, meu Deus. Peço para essa senhora me encontrar na sua casa. Dona Herádia, estás louco? Por favor, diz passando para outro. Deixe-me encontrá-la. Peça para ela. Senhora, tenho algo a lhe contar. Aquele escravo, Tales, quer lhe encontrar hoje à noite na sala escura. Tales? Sim, vá, por favor. Você quer? Eu queria me desculpar pelo que aconteceu. Você sabe que não pode dar isso de novo, né? O quê? Isso?
senhor? Tome cuidado. Fique atento ao comportamento de sua esposa. Ontem vi o escravo Thales e Herádia juntos. Como ousas falar isso de minha esposa? Se não acredita, vá até a sala esquecida e veja com seus próprios olhos. Então era verdade. Dara, eu posso explicar. Thales, larga, larga. Guardas, leve-nos. Herádia. Thales. Soldado, solte-me. Herádia. Thales. Daria, você mandou se defender.